Programa Miguel Bezerra Vera Lúcia e cantor Márcio Costa. 10.549 na tora. Errei! Toma, olha. Ó, a banda. Rodou, rodou. Aí sim. Se você não tem dinheiro, se você não tem ouro, então me paga um caneco de couro. Se você não tem dinheiro, todo esse sentimento é do gostoso. Pega você sentado aqui um minuto. Foi embora e deixou ele pra trás. Agora o homem chora e outra mulher.